A cor do Max continua sendo a cor de quem sabe trabalhar muito bem com cor. Mas eu, particularmente, achei o enredo um pouco confuso, né? O entendimento, ele não fica muito claro. São colagens, junções de fatos que, dentro de uma narrativa, fica meio que desconexa. Então você tem a sensação de que as coisas não estão muito linkadas. Visualmente, eu acho bonito. Embora também ache que tem alguns momentos em que peca na finalização, né? Invenção da lâmpada elétrica, né? Como se fosse o fogo do conhecimento, esse carro. Chegando de boa, vai sair bem a Unidos da Tijuca. Já vendo alguns componentes saindo aqui, dá pra perceber o que o mestre Casão falou no início, que ele só queria desfilar. Parece que vem todo mundo desfilando por dois desfiles, né? É verdade. Uma alegria, uma...